renascer. Os anos que fiquei distante, acho que morri. Morri de saudade dos pais. Ó, sua orelha, bichada. Irmãos e companheiros. Eu saí da tarde, no terreiro. A gente cantava. Viola, filmada na voz, reto bastante. Pois eu nem cantava, doía meu peito. Na cidade grande eu só tive. Voltou, né?